Olá pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência no estado de São Paulo em ar-condicionado automotivo. Você que deseja comprar um compressor novo, um compressor de ar-condicionado novo, seminovo, fazer uma retífica no seu compressor, você está no lugar certo, porque SP é laboratório técnico e representa muitas empresas do segmento. Por isso, você que deseja comprar um compressor, não compre sem ligar para a SP. Qualquer veículo nacional importado, liga agora para obter todas as informações que você precisa. Liga agora, 011 7806 0766, 011 7806 0766. Liga para SP, eu aguardo uma ligação sua. Muito obrigado por agora, valeu pessoal, até mais, tchau, tchau.